Ui. Oh. Prego na tábua da ponte, mano. Você é louco, fio. É foda, hein? O tamanho do prego? É, um monte de prego, cara. Que foda, hein? Tá todo namorado, viu? Tá sem... Viu? Tá sem dó. E aí pessoal, beleza? Chegamos aqui numa parte da cachoeira. A galera, todo mundo se refrescando. Vou fazer um panorâmico aqui da galera que tá aqui, as motocas.